Beleza, beleza, galera? 31 do 5 de 2020. Vamos começar mais uma live aqui de domingão, né? De quarentena. O melhor do midback, pancadão e dance pra galera aí. DJ convidado hoje, meu parceiro, DJ Kids. Beleza, galera? Então, vamos compartilhar aí. Siga o DJ nas redes sociais aí. Beleza? Vamos começar mais ou menos assim então. Então, vamos de músicas. Compartilhe, dá aquele like lá pra galera, beleza? DJ Rodriguinho Pancadão. Zemi si nishtata, vratata od vazat vori.
DJ Rodriguinho Pancadão. Rodriguinho Pancadão. DJ Rodriguinho Pancadão.
DJ Rodriguinho Pancadão. Sometimes when I'm feeling down, I need you, baby. Call out my name, you can ease my pain. You can help me fly, you can tell me why. With no refrain, let me take you to my world. There's something you better know. You better know. Hey baby, you can save me from this strife. I'll do it my way. Rodriguinho Pancadão. DJ Rodriguinho Pancadão. Yeah.
E daqui a pouquinho vamos mandar aquele alô pra galera que tá na live. We'll be right back.
Beleza, beleza, beleza. Vamos lá de abraço, né? Mandar um alô pra galera aqui que tá curtindo a nossa live aí, né? Vamos lá então. Juca, Jussi, Marcos Roberto, Rodrigo Belmonte, Eleitor, Camila Verão, Wilson Nunes, Sullivan, Thiago Neto, quem mais, Kid? Gerderson. Nenenzinho, tá curtindo a live aí. Thiago Benites. Famoso Pac-Man. Marcos Teutônio. Mandar um grande beijo, né, pra minha esposa que tá aí também, né, na sintonia da live aí. E não se esquecendo, galera, compartilha a live aí. Dá aquela força pra nós aí, tá? Domingão. E vamos de música então, né? DJ Rodriguinho Pancadão. DJ Rodriguinho Pancadão. Rodriguinho Pancadão. Over the rainbow, so high, so high, so high.
A freak like me just needs infinity. Relax, take your time. And take your time to trust in me, and you will find infinity.
Rodriguinho Pancadão. Rodriguinho Pancadão. Beleza, beleza, galera, voltamos aqui. Vamos de alô aí, né? Vamos lá, né? Nosso parceiro DJ Kids aqui dando aquele suporte pra nós aqui. Elielton, Marcos Roberto, Jussi, Leonardo, Paulo Braga. Salve, salve, DJ Paulo Braga, lá do Belém do Pará aí, curtindo a nossa live aí, né? Marcos Roberto também, sintonizado na nossa live aí. Helena Santos, Marcos Anjo, Robert Silva, salve, salve. Wanderson Santos, Split Sound do Parque Cuiabá na live, beleza? Daqui a pouquinho, nosso parceiro aqui, nosso amigo DJ Kids. Compartilha a live aí, galera, beleza? Na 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 na.
Voltamos. Galera, eu vou deixar aqui, vou tocar uma música aqui. E já na sequência, meu amigo DJ Kids vai dar sequência aqui, beleza? Compartilha a live aí, beleza? Pode chegando. Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. Compartilhe aí, galera. Compartilhe. Vamos criar várias salas aí. Deixe seus comentários. Então vamos de música, DJ. E passou por aqui DJ Rodriguinho Pancadão. Voltamos, galera. Vamos compartilhar a live aí, né? É o seguinte, kids. Wanderson Splitterson, lá do Parque Cuiabá, a nossa live aí, né? Marcos Anjos, Herbert Silva, Helena Santos, Emerson José, Vanderlan Santos, Wanderson. Vamos aqui na sala. Marcos Teutônio. Galera, é o seguinte, compartilha a live aí, tá? Dá aquela moral pra galera aí, pra nós aqui. Domingão de quarentena. Simbora de música, DJ? Galera, por aqui DJ Kids. Hoje meu brother, DJ Rodriguinho Pancadão,
me convidou pra fazer uma participação aí de 10 minutos só, né, DJ? 10 minutos, né? Uma participação na live dele, agradecido aí. Vamos de música, eu vou tocar, acho que o Midback pra galera, que a galerinha pediu aí. Compartilha aí, deixe seu recadinho que a gente vai mandar um alô aí. Agora o DJ vai falar igual água aqui, manda seu recado que eu vou moer o nome aqui agora. Toda a galera sintonizada aí, valeu, muito obrigado. Então vamos de música então, DJ. Vamos que vamos. E aí, Thiago Neto, aquele abraço. Toda a rapaziada sintonizada na live do DJ Rodriguinho Pancadão. Então vamos de grupo ALG. Compartilhe, compartilhe! Essa é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. Participação especial do DJ Kid e CBA. Eu mesmo, eu mesmo. DJ Kids. Um pouquinho de dance nacional.
vamos relembrar, galera. Aquele abraço aí, Silvio LS. Quando ela chega, agita a multidão. E aí, Múcio? Aquele abraço aí, toda a galera de Paranatinga. Do seu jeito de dançar, dançando solto, rebolando sem parar. E eu de longe olhando o jeito dela. Será que eu tenho chance pra dançar com ela? A timidez não deixa eu encostar. Será, meu Deus, que vai chamar a Patricinha pra dançar? Compartilhe, galera, compartilhe. Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. Vamos criar várias salas aí. Forte abraço aí, Vitor Hugo Carvalho. E aí, Juliano da Silva. Tamo junto, compartilhe aí. E aquele abraço aí, Natal Rossetti. E aí, DJ Cleiton 7, aquele abraço. Sintonizado na live do DJ Rodriguinho Pancadão. Compartilhar, é pra compartilhar. Forte abraço aí, Bola. Toda a galera de Bom Sucesso. Peixaria Beira Rio, a melhor com certeza, né? Nada do que eu digo é real. Não tenho medo, sou impura. Meu amor é eterno. Só lembro de você enquanto dura o programa. Vivo encerrada nesse inferno. Queria ter você deitado aqui na minha cama. Sabe quem sou uma fêmea imoral, uma baranguinha.
Kids. DJ Kids CBA. DJ Kids CBA. E aí, bola? Você tá me devendo aquela peixada, hein? Logo, logo eu tô em Bom Sucesso. Comer aquele peixinho cabeceira, né? Com certeza o melhor de Bom Sucesso. É. DJ! Compartilhe, compartilhe! E aquele abraço toda a galera de Lucas do Rio Verde! Vai lá, compartilhe, compartilhe! Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão, hein? E hoje é o DJ Kids como convidado! Próximo é Luca, hein? E aquele abraço aí, Cid Mar Moreira. Olá, galera sintonizada na live do DJ Rodriguinho Pancadão. E por aqui, DJ Kid de CBA. Vai lá, segue o DJ nas redes sociais. Vai lá no YouTube. DJ Kid de CBA. Inscreve no canal do DJ. Yeah.
DJ Kids. Um abraço aí pra Sofia. E aí, Lívia? Toda a galera sintonizada na live do DJ. Vai lá, compartilhe, compartilhe. Bolita, essa semana vou aparecer aí, hein? Vou comer aquela peixada na faixa. Peixaria Beira Rio. Com certeza, bom sucesso. A melhor, hein? Peixaria do Bola, né? Beira Rio é da mamãe, né? A merchan vai ser pesada, hein, Bola? Peixaria do Bola, é. Sucesso, hein, galera? Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. E aproveitando, quinta-feira, galera, a partir das 20 horas, tem a minha live do Kids. Live do Kids lá no YouTube. Vai lá no YouTube, inscreve no canal DJ Kids CBA. No Facebook também. Toda quinta-feira, a partir das 20 horas, beleza? DJ Kids. Começando o dia, sinto o clima é bom. Quero ver você, mano.
então vá lá e compartilhe. Com certeza é sucesso! 1999, 98, não me recordo. Mas é mais ou menos isso. E aquele abraço da galera de Várzea Grande. E aí, Jederson? Vai lá, compartilhe, compartilhe! Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. E hoje eu, DJ Kids, como DJ convidado. E quinta-feira tem a minha live, hein, galera? A partir das 20 horas, lá no canal no YouTube, DJ Kids CBA. Vai lá, segue lá. We'll be right back.
aquele abraço aí, Éder Rondon. Fala, Éder, compartilha aí. Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. E aí, bola! É a peixaria do bola, hein? Essa propaganda aqui vai ser pesada, hein, Bolita? Aquele abraço aí, Amanda, a esposa do Éder Rondon. Compartilha aí, galera, compartilhe. Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. E por aqui, DJ Kids CBA. E aí, bola! Peixaria do Bola. Bom sucesso, galera. Corre lá, é o melhor peixe da região, com certeza.
quinta-feira tem minha live, hein, galera? DJ Kids CBA. Quinta-feira a partir das 20 horas. No Facebook e no YouTube, galera. Aquele abraço aí, Anne. RD Higienização, galera. Vou deixar o contato pra vocês aqui. RD Higienização, galera. Você que precisa dar um grau na caixa d'água aí, é só discar 99202-2914. RD Higienização. Lá em casa tá precisando, hein? Tarso Gomes, vai lá, compartilhe, compartilhe. Esta é a live do DJ Rodriguinho Pancadão. E por aqui DJ Kids CBA, fazendo uma pequena participação. Pequena não, é grande DJ. E quinta-feira a partir das 20 horas, galera, no meu canal no YouTube, DJ Kids CBA. Tem a minha live especial Netinho Competition, dando continuidade, beleza? We'll be right back.
Aquele abraço aí, Giovanni Alencar, Rafael Santos. Compartilha aí, compartilha. Toda a galerinha sintonizada na live. 1h40 de live já, galera. E daqui a pouquinho o DJ Rodriguinho Pancadão está de volta. DJ Kids. DJ Kids CBA. Toda a galera de Sapezal aí. E aí, Cleven Barbosa. E aí, Pedro Miranda. DJ Nero, fala peludão. E aquele abraço aí, Vanilda, lá do Santa Isabel. Sônia Sorvete, Soverte, é mais ou menos isso. GC Santos. Soul,
bigger, bigger, stronger, stronger, harder, harder. Yes, I can be. Se lembra dessa? DJ. Essa foi sucesso no mundo, galera. Eu não vou falar o nome dela porque o inglês do DJ não tá perfeito, hein? E aquele abraço aí, Ingrid, fazendo aniversário hoje, dia 31 de maio. Felicidades. Vai lá, compartilhe. E aí, Bola, aquele abraço. Peixaria do Bola, bom sucesso. Com certeza a melhor de Cuiabá, Várzea Grande, do Mato Grosso, do Brasil. E aquele abraço aí, Deon, toda a galera de Araputanga. Essa daqui foi sucesso, hein, galera? DJ Kids. DJ Kids, CBA. Galera,
Satisfação por aqui, DJ Kid e CBA. Hoje eu fui convidado pelo DJ Rodriguinho Pancadão de fazer uma... Eu ia falar uma pequena participação, mas já tem uma hora que eu tô aqui. Então, uma grande participação. Muito obrigado, DJ Rodriguinho Pancadão. Vou convidar vocês aí pra quinta-feira agora. Próxima quinta-feira. Na verdade, todas as quintas-feiras, no meu Facebook e no YouTube, DJ Kids CBA. A live vai ser especial, né? Team Competition, relembrando do volume 1 ao 27. Então vamos de música. Eu vou tocar mais duas musiquinhas aqui. E DJ Rodriguinho Pancadão vai assumir o BO aqui. Aquele abraço aí, Bola, Francesinho de Jesus, Peixaria Beira Rio, Peixaria do Bola. Bom sucesso, a melhor do Brasil. Então vamos que vamos, DJ. What the God is that breaking my heart? I don't wanna be another one. Paying for the things I never done. Don't let go, don't let go to my... E DJ Rodriguinho vai chegar arregaçando. O melhor do flashback. Aquela galerinha que curte o tribal. É pra sentir a pegada, hein? Aquele abraço aí, Alberto Luiz. Essa semana saiu peixe, hein, Bola? Vou chegar com força aí, hein? E abraço aí, Hugo Danilo, Alice Valentina, Elisamar, lá do Jequiti, Várzea Grande. Hoje Várzea Grande tá em peso, né? DJ Kids. DJ Kids CBA. DJ Kids CBA. Rapaziada da Rua 4, Setor 2, marcando presença na live do DJ Rodriguinho Pancadão. Daqui a pouquinho tem tribal pra galera. Melhor do flashback. E aí, Jadson Oliveira. Vai lá, compartilhe, compartilhe. Toda a galera do Coxipó marcando presença na live. We'll be right back.
Aquele abraço aí, gordão. Grande Alcides. Tamo junto, sapo. Aquele abraço aí, Aguinaldo, Pokivic, toda a galera de Pontes e Lacerda. E aí, Diego, Diego e Laísa. Vai lá, compartilhe, compartilhe. E Rodriguinho vai vir com o melhor do flashback. Toda a galera aí que curte o melhor do tribal. DJ Kids. Aquele abraço aí, Diana Kelly. Vai lá, compartilhe, compartilhe. E aquele abraço da família GL de Várzea Grande. E aí, Adalben. Toda a galera de Mirassol do Oeste. Por aqui, DJ Kid CBA. E daqui a pouquinho, DJ Rodriguinho Pancadão. O melhor do tribal. Pra toda a galera aí. Anos 90. DJ Kid CBA. Mommy got an ass like a donkey with a monkey, look like King Kong. Welcome to the crib, real fat, that's what it is. With the women down here, all the shit. They don't play games, they off the chain. And they love to do everything. E Nova Chavantina também tá conectado, hein? É o Mato Grosso inteiro. DJ Kids. Rapaz, muito obrigado a toda a galera que me curtiu o meu som aí. Vou passar a bola pro DJ Rodriguinho Pancadão. Satisfação por aqui, DJ Kid CBA. Galerinha, vou pedir pra vocês aí, vai lá no meu canal no YouTube, DJ Kids CBA. Inscreve no canal do DJ, vai lá, ative o sininho. Quinta-feira, a partir das 20 horas, tem a minha live. Vou estar relembrando as melhores do Netinho Competition, do volume 1 ao volume 26. Quinta-feira passada, eu toquei do volume 1 ao 5. Na próxima quinta, eu vou continuar do 5 até onde der tempo. De Rodriguinho Pancadão, agora é com você. Vou passar a bola para você. O microfone é seu. Muito obrigado, galera. Me dá um alô aqui? Então, eu vou mandar um alô para a galera aqui enquanto isso. Enquanto o DJ procura aí. Ó, eu quero agradecer a Jussi Estral, Adalben. Vamos lá. Cara. Diana Kelly, Éder Rondon. Toda a família GL de Várzea Grande. Aguinaldo Pocovic, lá de Pontes e Lacerda. Aquele abraço aí, gordão. Alcides Batista. Oh, Alcides Batista aí. Alcides Júnior. Vamos ver, tem gente mandando alô aqui. E aí, DJ, tá no jeito aí? Tá no jeito? Galerinha,
quinta-feira, a partir das 20 horas, lá no meu canal do YouTube. Segue o DJ lá, vai lá, inscreve no canal, DJ Kids CBA. Vai lá, inscreva no canal, ative o sininho, que o bicho vai pegar a partir das 20 horas, quinta-feira, beleza? DJ, o microfone é seu, o fone é seu, a música é sua. Valeu, galera, de coração aí, a galera que me acompanhou aí. Valeu, DJ, o microfone é seu. Kids, obrigado aí pela visita, né? Pelo convite que você fez pra mim lá na sua casa, eu retribuí a você. Bom, galera, compartilha a live aí. Vamos tocar meia hora de tribal pra galera que curte aí. Vamos tocar meia hora de tribal. Vamos lá, então? Where them freaks at? Woo, where them freaks at?
Get.
aí, Márcio? Grande Márcio Dias em Londres, Inglaterra. Curtindo a nossa live aí. Together we'll stay forever, come together. Hey, hey, you don't leave me alone today.
el pez se ha suicidado. Trabajo siempre duro y casi nunca como. La uña se me ha roto y el pez se ha suicidado. Y no se puede dormir. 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 No se puede dormir. Ay. Y no se puede dormir. Y no se puede dormir. Ay. Dormir. Ay. Forte abraço para Ingrid Munique, curtindo a nossa live aí. Yeah.
DJ Rodriguinho Pancadão. Thank you.
agradecendo toda a galera aí que compartilhou, toda a galera que deixou os recadinhos aí, muito obrigado. Domingo que vem tem mais de Rodriguinho Pancadão, galera. E hoje o convidado especial foi o DJ Kid CBA, muito obrigado. A presença de todos na live, então. A gente vai ficando por aqui, forte abraço! Rodriguinho Pancadão. DJ Rodriguinho Pancadão. DJ CBA.